Então, nós vamos dar início a um tom diferente para esse trabalho e a gente aqui na rede está aprendendo muito com vocês. Então, muito grata. Então, eu quero passar a palavra, né, primeiro para Mirtz, que é tão conhecida, todos são. A Mirtz não é a nossa, vamos dizer assim, ela está com... representando duplamente aqui, né? Ela representa a Rede Biodança Brasil e a nossa querida diretora de biodança, né, da Escola de Porto Alegre. Mirtz, eu passo a palavra para você. Como avisei anteriormente, cada palestrante vai ter 20 minutos. Quando faltar 5 minutos, eu vou dar um toque, falar conclua, né? E aí quando eu falar conclua, é porque você já sabe que tem 5 minutos aí pela frente, tá bem? Então, vamos fluir aqui nessa mesa com o tempo que nós temos e agradeço imensamente. Então, passo a palavra para você, Mirtz, querida. Obrigada, Elisa. Estão me ouvindo direitinho? Tá aberto o microfone, né? Tá. Bom, primeiro de tudo, eu quero muito também agradecer esse espaço, né, e essa parceria com a rede, que está sendo algo também de muito aprendizado para a gente, né? E é um prazer, assim, poder estabelecer esse tipo de parceria, onde a gente pode se colaborar e pode aprender uns com os outros, né? Então, claro, a Frater tem a sua estrutura, mas, assim, tem essa disposição também de trabalhar junto com outras pessoas. E na realidade, a associação, né, que é a rede, nós fazemos parte da associação, somos sócios dessa associação, então é muito legal poder... assim, ter essa colaboração. E sobre esse tema, né, foi a ideia surgiu dentro de uma reunião da rede, né, porque a gente começou a ver, assim, a gente ficava conversando e vendo como vai ser o nosso trabalho, como seria o nosso trabalho, partilhando também muitas coisas da nossa vivência agora, durante a pandemia, né? Então, muitos de nós trabalhando, outros com mais dificuldade, outros com menos dificuldades. Então, de repente veio essa ideia de que como seria esse cenário depois da pandemia, né? Então, porque eu vejo assim que muitos de nós estão esperando, né? Esperando acabar a pandemia para retomar o trabalho, para começar, como se, assim, houvesse uma certeza ou uma ilusão, não sei, né, de que tudo voltará a ser como antes, logo que acabe isso, né, acabe a pandemia, então vamos voltar a viver como antes. E a sensação, a minha pessoal, assim, é que a gente não vai voltar a viver como antes, né? Que as modificações ocorridas durante o período de pandemia, elas são modificações que vão ter um impacto social, estão tendo e vão ter um impacto social, onde não existe mais retornar aos paradigmas de antes. Eu acho que é uma mudança de paradigma, na realidade, né? Em muitas setores da vida humana, como trabalho, como relações humanas, né? Como ecologia, como também viagens, tudo isso eu acredito que vá mudar a forma de ser feita, né? E daí tem algumas características da biodança que elas estavam que estão muito baseadas em o próprio mundo da biodança, a formação de biodança, né? Eles, primeiro, que eu acho que o impacto dentro da biodança foi muito potente, né? Então, porque pega justamente a nossa forma de trabalho é impactada diretamente com o que houve com a pandemia, né? Mas, na realidade, esse não impacta só a biodança em si, mas eu creio que a forma de organização da biodança é impactada também pelas questões que foram deflagradas com a pandemia, né? Eu trago, por exemplo, a questão da forma como a gente se reúne em congressos, né? Então, é uma coisa que eu tenho a impressão que a gente tem que repensar isso, porque
mesmo as estruturas para grandes eventos, muitas delas faliram, não existem mais, né? Elas estão mudando a forma de trabalhar. Então, tem uma série de coisas que também são de ordem prática, que eu acredito que mudam no pós-pandemia, né? Mas o que eu sinto, na realidade, é que também a gente não pode se fixar somente nessa questão que a gente está vivendo, como se tudo tivesse relativo à pandemia, né? Então, eu acho que, olhando historicamente, nós estamos num período de mudança social, de mudança histórica profunda, né? E esse período de mudança histórica profunda, ele já vem se anunciando, né? Há uns minimamente uns 30 anos, né? Ele vem, a origem dele está ali nas pessoas, primeiras pessoas que foram denunciando que tinha alguma coisa acontecendo. Eu acho que o Lovelock, quando ele falou da hipótese de Gaia, ele já estava começando a falar sobre isso, né? E bom, ao longo aí de 50 anos mais ou menos de história, todo o movimento ecológico, foi denunciando de que algo estava acontecendo, né? E aos poucos isso foi como que baixando a ficha, né? Eu me lembro que aí pelos anos, o início do Quando passou o milênio, né? A gente entrou no século XXI, que começou a ter nas manchetes dos jornais a questão das mudanças climáticas, né? Antes a gente falava disso dentro dentro da sala de biodança, quando a gente falava de ecologia, mas parecia uma coisa de hippie, né? De uma coisa assim, New Age. E de repente isso começou a tomar as manchetes dos jornais, né? E hoje a gente fala claramente nas manchetes de jornais, a gente vê isso todo o tempo sendo falado, que nossa espécie corre um risco de extinção, a espécie humana corre um risco de extinção. Então, coisas que a gente falava lá no, no, há 20 anos atrás, hoje a Max Media está falando, né? Isso eu acho que dá conta da urgência que a gente está vivendo. Né? Então, eu acredito que a pandemia é um sintoma de uma crise mundial, global, né? Que a gente está nesse momento histórico, né? Que é um momento, como diria o Capra, né? Um ponto de mutação. A gente está no final de uma civilização, no final de um sistema, e está emergindo outro, né? Como se vocês lerem o livro do Capra, O Ponto de Mutação, vocês vão poder observar um livro ainda dos anos 90, né? Mas ele já falava sobre isso, né? Que a queda do sistema capitalista, ele vai acontecer como a queda do Império Romano, digamos, né? Existe já um emergente de outro tipo de organização social dentro no cerne da decadência, já existe algo que está surgindo. E daí eu tenho a impressão que a biodança faz parte, pode fazer parte, né? Desse algo que está surgindo. Agora, o que que acontece, né? Eu acho que a história veio para um lado que a gente não imaginava, né? Então, nós estávamos pensando que não ia ter água, que ia ter grandes tempestades, que ia ter lá sei o quê, né? Mas a gente nunca pensou que viesse, né? Claro, os biólogos já sabiam que a gente estava numa iminência de ter uma pandemia, né? Mas nós, povo que não entende tanto de biologia, né? Não imaginávamos que poderia vir desse jeito. A gente já tem, ao longo de algumas décadas, vindo a questão das pandemias, foi com a AIDS, com H1N1, né? Mas nunca pensou que pudesse paralisar o globo inteiro com essa pandemia que a gente está vivendo. E eu percebo, então, que a gente tem alguns aspectos, né, como facilitadores de biodança, até anotei aqui, estou dando uma olhadinha, que eu acho que são coisas que nos afetaram diretamente com a pandemia e que nos dizem respeito, né? Então, eu acho que uma das coisas que a gente tem que pensar na pandemia, num cenário pós-pandemia,
é que uma das coisas que mudou, né, radicalmente, do estado que a gente estava vivendo antes para o que está acontecendo agora e que a gente tem que levar em conta são questões sociais e econômicas, né? Que assim, as pessoas vão. A gente está numa crise econômica, a gente vai ter a mudança do trabalho, a forma de trabalhar já não vai ser a mesma, né? As pessoas vão não vão voltar para as grandes empresas e vão trabalhar todos juntos em grandes empresas, né? O home working vai continuar depois disso, né? E então são mudanças de estilo de vida, mudanças de relação, né? E eu me lembro assim, por exemplo, nos anos 40, durante a Segunda Guerra Mundial, né? As mulheres entraram na força produtiva, né? E se acreditava que depois da Segunda Guerra as mulheres retornariam a fazer os trabalhos domésticos e ficariam no âmbito, retornariam ao âmbito doméstico. Isso nunca aconteceu, né? Foi uma mudança radical e definitiva. Então, acho que quanto à questão de trabalho, vai acontecer a mesma coisa, né? Então, as mudanças que estão se operando agora não vai ter retorno, né? Então, as pessoas vão trabalhar mais de outras formas, né? Essa determinação de que vão trabalhar de outras formas também determina assim a mudança de estilo de vida, porque no momento que eu fico mais em casa, convivendo mais com a minha família, vou comer mais em casa, e tudo é feito pela internet, né? Então também as pessoas vão começar a não morar tanto em centros urbanos, não tem mais por que ficar socado num centro urbano com aluguéis caríssimos, etc., se eu posso fazer o meu trabalho em qualquer lugar do mundo, né? Então isso são coisas que vão mudar, né? Que eu acho que acho eu, né? Fazendo um exercício aqui de futurologia, acredito que vão mudar, né? Daí depois eu acho que assim tem a questão, né? Eu acho que então a gente vê que a organização social mudou, né? Também a gente vai ter um número maior de pessoas, especialmente em países como o Brasil, né? E a América Latina, onde muitas empresas fecharam, se retiraram, então a miséria, a fome aumentando, né? Então a gente tem situações sociais que talvez nos favoreçam no sentido de a gente poder fazer ações com biodança dentro, mais em nível institucional do que em nível de grupos de biodança, né? Talvez esse seja um lugar onde dê para a gente entrar, porque eu acredito que vão ser poucas as pessoas que vão ter condições financeiras para abarcar, fazer trabalhos assim de biodança, como a gente fazia antes. Então, acho que tem outras vias que a gente poderia trabalhar. E daí vem a outra questão que eu acho que é bem importante para a gente, que é a questão de como as pessoas foram afetadas emocionalmente, psicologicamente, né? Que é uma coisa que tem se falado muito pouco, né? Mas que certamente eu acredito que até não se divulga tanto, porque essas coisas. O meu pai era jornalista, ele sempre falava uma coisa, né? Que essas coisas não se divulgam na imprensa, porque senão aumenta exponencialmente, né? Os casos, por exemplo, se eu começo a divulgar que as pessoas estão cometendo suicídio e estão super ansiosas e não sabem o que fazer, aumenta os casos de suicídio. Então, não se divulga tanto isso. Não sei se é por isso que não se divulga, ou por falta de também valorizar essas questões, né? Mas o fato é que as pessoas estão sofrendo muito, né? Eu acho que tem núcleos, grupos que estão se autoajudando, que estão se coordenando e conseguindo passar essa crise de uma forma mais saudável. Eu acredito que os facilitadores que conseguiram dar suporte para os seus alunos e manter os grupos, mesmo online, eles conseguiram dar um porto seguro de saúde mental para os seus participantes.
tá? Eu acho que a gente tem quem conseguiu continuar tem um grande mérito, mesmo que não valorize isso, mesmo que não se dê conta, mas tem um grande mérito de ter dado esse suporte emocional, porque, assim, mesmo sem o contato presencial, eu sei porque eu estou facilitando já há bastante tempo, desde o segundo mês da pandemia, eu comecei a facilitar grupos, não com o foco em dançar, mas com o foco em reunir as pessoas e poder dar apoio para as pessoas de alguma forma, dar sentido, né? Criando metodologias dentro do princípio biocêntrico para que elas pudessem ter sentido no que elas estavam vivendo, né? E eu acho que isso manteve, ao menos o feedback que eu tenho das pessoas, é que manteve um certo nível de saúde mental para elas, né? Mas eu acho que a gente vai encontrar um mundo despedaçado, né? Nesse sentido, com pessoas bastante traumatizadas. E eu acho que a gente tem que levar em conta isso, né? E eu acho que a gente tem que levar em conta, assim, o nosso papel, que a metodologia que a gente tem, ela faz reabilitação existencial, né? Então, acho que é uma ferramenta que vai ser, se a gente sabe se colocar, né? Se a gente descobrir as formas certas de se colocar, nós vamos ter muito trabalho nessa saída da pandemia, né? Mas o que que eu sinto? A gente tem que sair daquele esquema mental quadradinho que a biodança tem que ser feita só dentro da sala, naquelas condições ideais, porque a gente não vai ter inicialmente essas condições ideais, né? A gente talvez tenha que fazer em parques, a gente tenha que fazer com gente passando pela rua, né? Talvez tenha que ser assim, o facilitador num lugar e o grupo em outro lugar, né? Então, essas adaptações que a gente foi obrigado, não foi porque a gente quis, mas a gente foi obrigado a fazer, né? Eu acredito que são adaptações que a gente vai ter que continuar fazendo, né? Eu também. Oi, 5 minutinhos, tá. E acredito, então, que também. Como é instável a situação no mundo, né? A gente tem que ter essa criatividade, porque eu acredito que a gente vai enfrentar outras crises. Eu não quero ser pessimista, né? Mas eu acredito que, pela questão de mutabilidade do próprio momento histórico que a gente está vivendo, a gente tem que saber que a gente está navegando em mares incertos, né? Então, o que precisa ter um barco capaz de navegar em qualquer circunstância e não ficar achando que eu só vou trabalhar desse jeito, porque se eu ficar numa forma rígida de trabalhar, sem pensar profundamente no que é a biodança e quais são as aplicações que a biodança pode ter. Pode ser que eu nunca mais consiga dar aula de biodança, né? Porque eu vou precisar sempre me adaptar e criar novas formas de estar com as pessoas, né? Valorizando outros aspectos que não são os aspectos que a gente gostaria tanto de valorizar, né? Que é o contato direto, o dançar todos juntos, né? Bom, eu espero que a gente consiga ainda fazer isso de novo. Estou certa que a gente vai conseguir de alguma forma, né? Mas eu acho que se a gente ficar esperando. Tem um áudio aberto, pessoal, aí. Se a gente ficar esperando, né, a conclusão desse período para voltar. Conseguir fazer isso de novo, pode ser daí sim, eu acredito que a gente não vai conseguir, né? Porque tudo que a gente plantou vai estar desarticulado. Então, acredito que temos que continuar nos atualizando, buscando formas de trabalhar, conversando uns com os outros para ver perspectivas novas, né? Dentro da coerência, né? Sistêmica que é a biodança, né? Sem romper com essa estrutura. Com sistêmica da biodança, né? O que que é a biodança, os princípios fundamentais da biodança. Acho que é isso, Elisa. Mirtz, eu agradeço muito a sua fala, fazer com que a gente pense sobre essa questão do homework que veio para ficar, não é?
da necessidade da gente pensar em novas formas de trabalho, como as pessoas estão sendo afetadas emocional e mentalmente, não só fisicamente, e essas pessoas vão chegar para a gente dessa maneira, não é? E que o nosso lugar não é um lugar de espera, é um lugar proativo e criativo. Bom, estou muito grata, Mirzi. Vou passar a palavra agora para a Adriana. Adriana também integra a Rede Biodança Brasil. Ela é diretora da Escola de Biodança de Belo Horizonte. Com muito carinho, eu passo a palavra para você, Adriana, para que você possa fazer a sua exposição. Boa tarde, pessoal. Prazer estar aqui, né, com vocês. Uma honra conversar um pouquinho sobre esse tema, né? Assim, pós-pandemia, quando eu ouço esse termo, né, é como a Mirtes diz, eu penso que não tem pós-pandemia. A gente vai estar, né, assim, em vários eventos. Siddhartha Ribeiro, que é um neurocientista aqui no Brasil, ele fala muito disso, né? Ele fala que, olha, aqui no Amazonas tem, assim, vírus para sair para fora, para rodo, né? Que, tipo assim, veio esta, né? E está nos preparando para outras, né? Mas, de alguma forma, eu vejo que... A minha sensação é que a gente está dentro, realmente, de uma guerra. Um período, assim, de guerra, né? Lembrando... O que aconteceu, né, no período onde, logo no pós-guerra, Segunda Guerra, onde 300 milhões de pessoas morreram, né, assim, a sociedade estava acabada, né, emocionalmente, assim, viu que não deu certo muita coisa e tem um retorno muito grande dentro, por exemplo, da psicologia, né, que é a minha área, a esse retorno ao humano, né? Então, década de 60, inclusive quando, né, a biodança surgiu, vários autores dentro da psicologia se voltaram para repensar, né, essa relação com o ser humano, né? Assim, como a gente está no mundo, né? E eu estou lendo agora, relendo o Viktor Frankl, né, que fala, um psicólogo no campo de concentração. Eu fui ficando impressionada com o que ele relata e eu falava, meu Deus, é exatamente isso que a gente está vivendo, né? Como que estamos presos, né, nesse espaço e que sobreviver, né, e viver é algo assim, é diário, né? Como um prisioneiro no campo de concentração que está cheio de certeza, então a angústia de um prisioneiro dentro de um campo de concentração, porque ele não sabe quando é que ele vai sair dali. Eu acho que é bem parecido com o que a gente está vivendo. A gente não, literalmente, a gente não sabe, né, o que vai acontecer. É um momento de incerteza grande, né? E aí ele coloca como que é bonito ver, assim, os recortes que ele traz quando eles lá, né, no campo e levando de um lugar para outro, entra dentro de um caminhão e tem uma fresta assim, de luz e de pôr do sol, né, assim, que aí eles vão ávidos para olhar, né, por essa janelinha, e que mesmo como que a arte pode contribuir para a resiliência, para a gente poder, de fato, passar por isso, né, de uma forma para sair vivos, né, e rever a nossa forma de estar no mundo, como bem a Mirtes colocou. Então, que tinha momentos lá que, mesmo com um prato de sopa só no dia, né, que eles tomavam, e a exaustão dos trabalhos forçados, né, eles, às vezes, deixavam de comer a única refeição para poder ir lá fazer um teatro, para poder, eles improvisavam um teatro, pintavam, né, arrumavam os recursos para poder lidar com a situação, com medo, né, angústia. E aí me remonta muito, né, o papel da biodança nesses tempos, né, assim, de mais urgente ainda dessa reconexão, né, assim, com essa possibilidade, né, a gente já fala disso há tanto tempo, mas com essa possibilidade de fato desses valores do princípio biocêntrico, de resgatar a conexão com a vida, ela é urgente, né, assim, ela é urgente, urgente.
e essa coisa do amor, né, que a gente fala, o Siddhartha fala isso, eu acho bonito ele coloca isso. Não, gente, é urgente a gente amar agora, porque o mundo só vai pela cooperação, né? Existe um acúmulo de capital, né? Assim, eu coloco assim, olha, há tantos anos, né, milhões de anos atrás, era difícil, né, para os nossos ancestrais lidarem com situações. Hoje, se houvesse vontade política, né, a gente podia resolver essa situação rapidamente, né, ele coloca. E, mas é uma mudança de paradigma, né, como a Mirce colocou, que não vem de uma hora para outra. Né? Então, assim, eu sinto que né, no meu caso, por exemplo, que eu continuei com os grupos, né, como todo mundo no impacto, e de fato, para além da resistência, que eu acho que é comum também quando algo novo se instala, a resistência faz parte do nosso mecanismo de defesa, de sobrevivência, assim, né, o novo me assusta, né, a mim também me assustou, obviamente, mas a gente já sabe essa questão da adaptabilidade, né, a gente só pode sobreviver enquanto espécie se a gente adaptar. Então, concordo mesmo que se a gente faz um trabalho pautado no princípio biocêntrico, né, para além, a gente não tem contato físico, né, mas a gente tem várias, né, numa vivência online, praticamente tudo, né? A vivência está ali, as pessoas se emocionam, o corpo se mexe, né? Existe uma reabilitação mesmo existencial, existe uma renovação ali, né? Eu pude ver isso porque eu danço, né? E também pela resposta dos meus alunos, né? Então, assim, esse cenário também, assim, antes da pandemia, né? Lá na faculdade, eu olhava assim, gente, até como, né, na área de psicologia, como é que está essa subjetividade humana, né? Para além também desse momento, as atividades online, como é que é isso? Eu ficava refletindo se nós, facilitadores, o movimento, a comunidade biodança, né, a gente ir para essa reflexão teórica mesmo, né, assim, qual que é o... Como que está essa subjetividade contemporânea? Né? Nós estamos num mundo, né, como o Bauman falou, líquido. Né? Então, desde as relações de gênero, de ética racial, assim, mudou muita coisa, né? Para a gente até poder estar falando de um lugar realmente de transformação e não de reprodução, né, desse sistema patriarcal. Então, acho que essa reflexão da nossa subjetividade contemporânea, ela, para mim, ela atravessa, assim, algo muito importante para nós facilitadores nesse momento. Né? E, assim, a sensação não é o que, que é a vida, né? O que, que eu quero, o que, que eu espero, né? Como a Mirce colocou, o que, que eu espero da vida? E fazer uma inversão aí agora, né? É olhar para, assim, o que a vida quer de mim? Né? O Frankl fala isso, o que a vida quer de mim? O que, que a vida agora está pedindo para o movimento de biodança? E não o contrário, né? Se a gente quer colocar, né, o método, entre aspas, né, que não dá porque a gente não tem o físico, se a gente quer colocar a goela abaixo, né, das pessoas, sem olhar o que que está acontecendo, né? Sem olhar a necessidade, né, das pessoas. Então, eu vejo, por exemplo, né, eu abri um grupo, outro grupo de biodança online para pessoas que nunca fizeram biodança presencial, e é impressionante, né, assim, o relato que eu tenho, e a pessoa disse assim, nossa, que coisa maravilhosa isso, eu quero até fazer a formação. Nunca dançou presencial, porque foi tocada em algum lugar, né, foi, o grupo é um suporte, na verdade, mesmo, afetivo, porque na clínica, né, dentro do consultório, a gente vê, né, o nível de depressão absurdo, né, assim, a ansiedade, pânico e uma medicalização absurda, né, assim, para além do normal. E eu penso que, para mim, a questão do corpo, do mover o corpo, é algo muito importante. Continuar dançando. Meus alunos disseram, não, a gente precisa se mover, porque a gente está muito tempo na teoria, né, aqui, faz 1000 cursos, então a gente quer a dança, né, com esse potencial de transformação que ela tem.
Então, eu sinto que, assim, né, não tem uma receita, cada um de nós vai olhar para a realidade, né, que a gente tem, e eu penso muito numa frase da Unipasa, milhões de anos atrás, que é pensar globalmente e agir localmente. Então, isso de, né, eu já fiz muito biodança na praça, biodança na natureza, eu penso que esses momentos de levar as pessoas, por exemplo, para a natureza, porque, né, a questão da sustentabilidade, a gente fala disso há muito tempo, né? Mas a gente precisa levar, eu sinto, facilitar que as pessoas se reconectem de fato, né, nesse período que vai ter abre e fecha, de quando possível, sim, levar as pessoas para uma natureza para vivenciar, né? Só quando a gente vivencia, a gente pode fazer uma transformação, então, tudo muito no teórico, né, eu sinto assim. E acho que essa questão também forte do coletivo, né? Assim, o coletivo agora ele é essencial, senão a gente não, né? A gente não vai dar conta de passar por isso, se nós não nos olharmos e olharmos assim a realidade, o que é que o outro precisa, né? Acho que isso é um ponto essencial, né? E eu vejo isso, né? Um cenário, o Ailton Krenak diz, o carro está capotando, a gente capotou um carro, né? Nós estamos com o carro capotado, não dá para saber o que está acontecendo ali, né? E aí cabe, eu acho, cada um de nós mesmo, esse acolhimento, porque a saúde mental das pessoas está abaladíssima, então cada um da sua forma, né? Eu acho que um momento desafiador da gente pegar, assim, cada um a sua habilidade, a sua potência, né? Seu potencial, para colocar, de fato, a serviço da vida, né? Bonito isso, porque olhar e falar o que a vida me pede agora, né? O que a vida está me colocando. Eu estava pesquisando os artigos científicos, né, assim, antes, né, assim, dando uma olhada, o que tem acontecido, assim, e já tem artigos atuais falando de uma campanha, o pessoal da educação física fazendo uma campanha, um manifesto, sabe, assim, de atividade física no pós-pandemia, porque o fato é real. Né? Existe um sedentarismo muito grande, né? Dentro dessa forma de estar agora, né? Um excesso de atividades também, né? Então a gente tem uma síndrome aí de um cansaço, né? De fadiga crônica, né? Uma sociedade do cansaço, porque a gente está trabalhando bastante e essa coisa de não ter essa diferenciação, né? A gente trabalha sábado, domingo e perdemos um pouco essa noção do tempo, né? E o corpo, né, nos ajuda a estar no tempo, né? Eu acho que e assim a gente pode fazer acho que repensar mesmo um momento de transformação, né? De mudança. Assim, eu tenho, ano passado, eu fiz um trabalho, né, como o Sérgio estava falando antes aí do orfanato, aquela coisa que você é pego, assim, né, aí uma pessoa me convidou para dar biodança online para um grupo de senhoras de 80 anos, imagina a questão da tecnologia, para uma associação numa favela aqui em Belo Horizonte. Né? Então tinha um grupo que dava o suporte para mostrar como que lidava com o Zoom e foi uma experiência muito rica, né? Então eu vou construindo, né, assim, a minha forma de estar como facilitadora à medida que as coisas chegam, né? Porque está tudo desmontado, né? Assim, a gente está de perna para o ar. Então existe uma demanda, eu olho para aquilo e foi lindo o trabalho, né? Assim, o tanto que nós temos essa função mesmo, né, de facilitar esse social, né, assim, de contribuir para dar um suporte, né, assim, para dar um suporte e estarmos juntos também, né, é vital, né, assim, acho que tem já tive essas experiências muito bacanas, sabe, assim, de fazer esse movimento da biodança online. E os estudos também científicos lendo aqui, gente, assim, ó,
É híbrido, né? Agora a palavra de ordem é híbrido, é isso aí. Eu coloco uma tela, eu mesmo fiz o ano passado aqui em BH, quando abriu um pouco, fechamento do final de ano com os meus alunos, que a gente sempre faz, né, um aulão, e daí coloquei o computador, a gente foi para um sítio, para a natureza, distanciamento, e daí uma metade ficou dentro do no Zoom e a outra dançou. Né? Então, assim, é uma realidade, assim, a educação vai voltar, a gente não vai voltar mais a ser o que era. Isso que a Mirtes colocou é real, né? Então, a educação está caminhando para isso, né? Para esse modo híbrido, né? De estar e alternando. Isso não tem volta mais, porque você economiza, né? O que você economiza, né? Você pega um professor, um facilitador, pode trazê-lo de alguma forma, né? É, com custos mais baratos, e assim você viabiliza que mais pessoas tenham acesso, né, a esse movimento. Então, acho bem importante a gente se dar conta de que né, assim, não vai voltar, assim, a gente não vai voltar mais esse novo normal, né? E a gente está no olho do furacão, eu sinto isso, né? E quanto importante a gente coloca isso lá na rede, né? Eu, pelo menos, tenho sim essa gana, né? Essa vontade de discutir, né? O arcabouço teórico, né? Atualizando isso, porque se a gente não se atualiza, a gente não sobrevive. Então, acho que é um momento de muita reflexão, para a gente dar conta de oferecer e de contribuir, né? De contribuir para algo. 5 minutos de terminar. E para a gente contribuir, né? Assim, nisso que me toca, né? Como Jung coloca, assim, da gente olhar para o outro, olhar para a sociedade, olhar para esse momento aqui agora, né? Seja um outro ser humano, para além da sua técnica, né? Seja só outro ser humano. Acho que a gente ampliar esse olhar, né? De diante de uma pessoa, diante de um grupo, né? Seja um ser humano também. Então, isso para mim é essencial. E sinto que o movimento local ele é importante, né? Nessa coisa online, a gente está sem fronteira. Meu, Dança Sem Fronteiras tem os seus aspectos positivos, né? Mas também sinto que, para mim, aqui no movimento que eu faço, é de ter os encontros quando possível, quando abre, quando fecha, quando diminui, com cuidados, né? A gente levar e ter esses momentos de punho local, né? Fortalecer a comunidade, né? Aqui que está perto, e ampliar, né? Com essa visão grande, sem perder essa visão do todo. Eu acho que é um pouco por aí, da gente sair dessa, né, a partir do coletivo, né? Eu acredito muito nisso e que a gente, de fato, precisa se dar as mãos, né, como facilitadores, como seres humanos, né, para que a gente... O Siddhartha estava falando uma coisa que eu ri demais. Tipo assim, olha, se a gente é um plano de extraterrestres, né? Assim, que colocou a gente aqui, jogou a gente aqui, e que a gente possa então passar de fase, né? No jogo aí, se a gente está sendo manipulado aí por sei lá o que, os ETs da vida, que a gente está num negócio muito doido, que a gente possa mostrar para eles que a gente vai passar de fase nesse negócio, para a gente reconectar com o respeito e o cuidado com a vida, né? Então, acho que é esse o ponto aí. Voltar, coisas muito simples que a biodança nos traz, né, gente? A biodança fala exatamente, né, desse cuidado, respeito com a vida e o amor, né? A gente amar, né? É muito urgente a gente se amar e amar o outro, em ações concretas, né? Como diz Paulo Freire, esperar não é esperançar, né? É agir, é atuar, cada um no seu espaço. Então, eu ainda sou otimista, né? Apesar de ver essa realidade. Acho que cada um fazendo como beija-flor, né? Um grande incêndio, ele vai ali, faz a sua pequena parte. Ele joga um pouquinho de água para apagar um incêndio. Acho que é por aí. Agradeço, então. Agradeço, Adriana, a sua fala. Quando você pauta a questão
da capacidade resiliente como uma questão fundamental para que a gente possa superar esse momento, balizados, claro, pela questão do princípio biocêntrico, quando você destaca também os efeitos e a potência da biodança online como uma resposta possível, né, para nós nesse momento de pandemia, e também quando você destaca essa questão do ensino híbrido, porque a questão do ensino híbrido ele não tem um impacto somente com relação às aulas de biodança, mas ele também tem um impacto importante nos cursos de formação, ele tem um impacto importante na questão do currículo da biodança, né? Então, é um outro desafio que está posto aí para a gente, e muito grata por terminar colocando essa questão do esperançar, que não é esperar, mas é, na verdade, agir de uma maneira criativa. Então, muito grata pela sua fala, Adriana, e eu vou passar a palavra agora para o nosso querido amigo Nelson Galante, que descobrimos hoje que é uruguaio, apesar dele já saber há muito tempo, mas nós descobrimos hoje que ele é uruguaio e que é um querido diretor, né, da Escola Venezuelana de Biodança, e também está na Colômbia trabalhando e à frente de escola de biodança. Nelson, você é um querido para nós brasileiros, certamente vamos colocar no seu currículo daqui a pouco que você é um colaborador aqui no Brasil, né? Sinta-se em casa, à vontade, e vou passar a palavra agora para você, muito grata por ter aceitado o nosso convite. Muchas gracias, gracias. La verdad es que me siento muy honrado por esta invitación, gracias a Frater, a Mirtes y a cada uno de los colegas que están en este momento en la mesa y a todos los que se animaron a venir a este espacio para escucharnos, porque significó una responsabilidad para todos en este momento. Yo quisiera comenzar haciendo una breve declaración de principios, y es que me sostiene en este momento la certeza de que quiero hacer biodanza hasta el último día de mi vida. Y por ahí quiero comenzar, porque quiero tener la seguridad de que para mí esto es fundamental, es mi vocación, es mi vida y quiero seguir haciendo. Sin embargo, me planteo en este momento qué hacer con la biodanza frente a todos estos cambios. Y aquí concuerdo tanto con Mirtes como con Adriana en que el cambio es irreversible. Sin embargo, hay algo que me planteo permanentemente y que viene de mucho antes de esta pandemia, y es que el sistema y el modelo teórico y el modelo de trabajo que tenemos es para la gente, no la gente para el modelo, para el sistema y para la biodanza. O sea que nosotros tendríamos que ir acomodando nuestra biodanza a las necesidades y los requerimientos que el instante va planteando. Porque no podemos continuar pensando que aplicando la ortodoxia y la ortopraxis vamos a mantener el sistema. Es al revés. Acomodándonos, adaptándonos y asimilando los cambios es que lo vamos a poder hacer, como lo decía Piaget en algún instante. En este momento hay mucha incertidumbre. Sin embargo, todo apunta definitivamente a que los cambios son permanentes y que las nuevas tecnologías seguirán avanzando y cada día transformando más nuestro mundo. Los cambios radicales que hemos visto son impresionantes. Recuerden las primeras formulaciones que hacía Rolando del modelo teórico, donde ni siquiera existía toda aquella cuestión del caos y de las áreas disipativas y todo esto que tiene que ver hoy con la física cuántica. Hasta hace muy pocos años, no hace más de 2 décadas, no sabíamos cómo se podía definir internamente el ADN y el ARN. Hoy en día ya hablamos con detalle de cada una de las partículas que componen esos elementos. El mundo está cambiando a una velocidad increíble y tenemos que adaptarnos. Ahora, este encuentro es para hablar de la post-pandemia y yo no sé si va a haber post-pandemia. Yo creo que más bien esta pandemia va a continuar por muchos años o muchas décadas más.
y quizás para siempre. Y vamos a tener que acomodarnos a esta situación y convivir con ella, coexistir con esto, para poder hacer realidad nuestro plan de vida y poder continuar haciendo biodanza como la conocemos, con los cambios que hagan falta hacer para que esto se adapte. Lo que me doy cuenta entonces es que todo lo que yo pensaba hasta ayer, hoy ya no es realidad. Yo fui de los primeros que se negaban rotundamente a hacer biodanza en línea, porque decía eso no es vivencia y porque los siete poderes de la biodanza no se cumplen, no hay contacto, no hay caricia, como esto no es biodanza. Sin embargo, tengo que ceder el espacio a la gente joven que me está mostrando un camino y que me están diciendo las cosas han cambiado y este cambio es irreversible. Entonces, lo que voy a tratar de hacer es tratar de usar en este momento esta incertidumbre de la manera más positiva posible para ajustarme a los cambios y permitir que surjan nuevas potencialidades evolutivas dentro de la biodanza. Como dijimos, el cambio llegó, no hay retorno posible y hay algo que nos vamos a tener que plantear muy pronto. Hay amigos, colegas, que ya están poniendo en las redes videos, convivencias, consignas, modelando. Dentro de muy poco tiempo, eso va a ser va a estar en poder del público de manera libre. Es imposible retener esa información, porque todos sabemos perfectamente que una vez que se pase de una voz a la otra, se hace viral, se hace popular. Por lo tanto, una vez que todo eso pase a las redes de una manera permanente, ya es público. Y al hacerse público no hay derecho a reclamo de ningún tipo, ni siquiera de derechos de autor. O sea que dentro de muy poco tiempo vamos a ver las danzas, las consignas y las músicas en las redes abiertamente. Ahora, ¿eso significa que van a desaparecer las escuelas? No, no van a desaparecer las escuelas. Quizás van a ser más necesarias que nunca. Sin embargo, va a haber cambios y a esos cambios hay que aceptarlos y ajustarse a ellas, a pesar del efecto sorpresa que toda esta situación nos está planteando. No sé si estoy hablando muy rápido, ¿falo más devagado o todo el mundo entiende? ¿Sí? Ok. Porque mi español portuñol es malísimo, entonces no quiero ponerme por ahí. Entonces, como dije, hay que ajustarse. Ahora, esta resiliencia no es volver a las formas anteriores. Esta resiliencia es una resiliencia sin resistencia al cambio. ¿Okay? Resiliencia con capacidad de cambiar, con capacidad de acomodarnos, con capacidad de mantener la praxis de alguna manera y adecuar todo lo que veníamos haciendo de biodanza hasta el momento al instante en que estamos viviendo. Y esto va a significar entonces que tenemos que preguntarnos cómo adecuar la biodanza a estos nuevos tiempos. Esta pregunta es fundamental. ¿Y quién la va a responder ahora, en este instante, cuando ya no hay un Rolando Toro que diga lo que tenemos que hacer? Eso es algo muy interesante, porque nos plantea un reto. Y Sergio, lo tenemos ahora el reto, porque estamos trabajando en el Consejo y tenemos que estar pensando hoy que lo que estamos creando en este momento en el Consejo posiblemente esté obsoleto. Porque, ¿cómo vamos a enfrentar el reto de las escuelas en el mundo? Lo que planteaba Adriana hace unos instantes. ¿Cómo vamos a formar a los futuros facilitadores? ¿Qué vamos a hacer con los que ya tienen muchos años practicando biodanza de una cierta manera, como yo, por ejemplo, que tengo 40 años haciendo esto y que ahora me planteo el reto a esta edad y en este momento empieza de cero, hermano? Y tengo que pensarlo, porque hay que acomodarse, hay que adaptarse y hay que asimilar el cambio, como lo decía antes. Entonces, mi punto de partida, también acercándome a la concepción que hizo también Mirtes y Adriana, es el principio biocéntrico. De ahí partirá todo, y creo que eso va a nutrir el movimiento de biodanza a nivel mundial, porque nuestra visión
de lo que es sostener la vida y proteger la vida, va a estar de acuerdo con los requerimientos que tiene la civilización en este momento. Y entonces tendríamos que definir lo que entendemos por vivencia en línea a partir del principio biocéntrico. ¿Cómo definiremos o redefiniremos la expresión de las emociones en línea, de la sexualidad en línea, de la trascendencia en línea, de la creatividad en línea? Y la vitalidad, que como acaba de decir Adriana, está cediendo el espacio a la gordura, al colesterol y a la vagancia total, donde la gente ya no se mueve y está perdiendo lo peor, que no es solamente la vitalidad orgánica de la agilidad, la fuerza, la potencia del movimiento, sino la vitalidad existencial se está perdiendo. La capacidad de vivir el instante con intensidad y con amor por lo que se está haciendo. Entonces, en ese sentido yo creo que una vez redefinido todo esto y sepamos cuál es nuestro camino y hayamos encontrado una vía adecuada, la biodanza saldrá fortalecida porque vamos a ofrecer posibilidades de encuentro, de contacto, de caricia y de afectividad que cada día serán más escasas en el mundo y más necesarias para todos. Y en ese sentido, yo lo veo todo como un cambio muy positivo para el mundo y para el mundo de la biodanza. Ahora, esto, como ustedes lo mencionaron antes, exigirá hacer ajustes muy profundos en el método de enseñanza de las escuelas de biodanza en el mundo. Y no solamente para las que ya están establecidas, sino las que están por fundarse, los que quieren abrir nuevas escuelas, que conocían un camino porque estaban repitiendo lo que sus maestros le habían enseñado. ¿Cómo comienza una persona ahora, un grupo de biodanza en un pequeño pueblo de 5.000 habitantes, metido por allá por el centro de Brasil o el centro de Bolivia o en esos lugares donde todavía las cosas no funcionan tan bien como funcionan en las grandes ciudades? ¿Cómo vamos a ayudar a que todas estas cosas se vayan dando? ¿Y cómo vamos a hacer para polinizar, para llevar la biodanza a todas partes cuando todo está en profundo cambio y tenemos que repensar ese cambio? Entonces, yo siento que con el tiempo, como ustedes acaban de decir, todo eso que veníamos haciendo antes, que nos encontrábamos allá en Sao Paulo o en Piriápolis o en España o en Italia y hacíamos congresos mundiales, desapareció. Porque ahora vamos a hacer los congresos en línea. Porque además posiblemente ya no existan tantos espacios disponibles para que eso se pueda hacer de esa manera. Porque con el tiempo, frente a la carencia de público que asista a esos lugares van a transformarse y van a tender a desaparecer. Pero ojo, no quiere decir que todo esto desaparece. Quiere decir que se va a reformular. Posiblemente hoy, más que nunca, van a ser necesarios otro tipo de encuentros, donde en vez de unirnos para hablar de biodanza, vamos a unirnos para divertirnos, abrazarnos, encontrarnos, tocarnos y hablar de biodanza. Donde es muy posible que no solamente se haga biodanza, sino también se haga simultáneamente otras formas y acomodemos nuestros espacios para convivir todas esas formas. Y hay unos que hagan yoga, otros bailen rock, y otros bailen bolero, y otros hagan biodanza. Porque los tiempos están cambiando. Y de alguna manera creo que los encuentros ahora no van a ser en grandes hoteles, van a ser en los desiertos, donde se van a reunir 50.000 personas, como se hace en Burning Man hoy en día en Nevada, y se reúnen para pasar una semana o 15 días,
de pleno encuentro, de encontrarse jóvenes con ancianos y de gente que danza, con gente que hace poesía, gente que canta, y que cada uno dentro de sus formas se va mostrando. Y posiblemente esos van a ser los espacios que se van a ir abriendo muy rápidamente. Perdón, voy a hacer algo que se me está agotando la pila y me he olvidado de poner a cargar mi pila en la... Ok, muy bien. Entonces, no solamente van a ser los desiertos, van a ser las playas, van a ser las islas, van a ser los barcos, quizás algo así como grandes eventos en un barco por una semana divirtiéndose y además haciendo biodanza. Porque el espacio de reunirse para hablar seriamente son estos espacios, aquí en línea. Pero los espacios para encontrarse tienen que ser diferentes de aquí en adelante. Porque estos espacios para hablar de teoría, de cuestiones académicas, quedaron agotados en los congresos multitudinarios. Difícilmente vamos a poder volver a ver un congreso de 1,000 personas, donde 1,000 personas viajen, yo qué sé, en este momento, vaya a Europa, en alguna parte, para encontrarse, cuando pueden hacerlo a través de una pantalla sin pagar nada. Entonces, esto definitivamente tenemos que comenzar a pensarlo y ver cómo hacemos para acoplarnos a este nuevo tren que la vida nos está obligando a tomar y ajustarnos a esa nueva realidad. Y en alguna forma, la biodanza surgirá no como un happening, no como un divertimento, sino como una de las formas más potentes que hay para que este sistema, sin ser terapia, sea el más terapéutico que, hemos conocido. Y eso nos va a dar una enorme ventaja, porque las terapias van a tener que ser hechas por internet como se están haciendo hoy en día. Pero nuestro sistema terapéutico se fundamenta en lo más hermoso que tenemos, el encuentro, la caricia, el cuidado, el afecto, la ternura, el contacto. Así que, en ese sentido, estoy convencido de que vamos a ver un futuro hermoso para la biodanza en el futuro, siempre y cuando seamos capaces de asimilar este cambio, de diseñar una nueva currícula para las escuelas de formación de tal manera que nos actualicemos a la nueva realidad y a la innovación tecnológica que ya tenemos y que vendrá, siempre coherentemente sostenido por los principios fundamentales de la biodanza, el principio biocéntrico, la educación biocéntrica y la acción social. Y esos tres elementos nos van a sostener, porque tenemos en nuestras manos el Ars Magna y no podemos perder de vista eso. Y en ese sentido me declaro entonces eterno aprendiz, porque no sé cómo voy a hacer para ajustarme a estos cambios, no tengo ni idea de qué va a suceder conmigo y cómo lo voy a hacer, pero sí sé que va a suceder y que no hay más remedio que ajustarse a esta realidad. Y en ese sentido les invito a todos los colegas que nos están escuchando a repensar la biodanza, a repensarse ellos, porque por ahí empieza el cambio, repensarnos. ¿Qué vamos a hacer de aquí en adelante? Gracias por esta invitación. Nelson, muito grata pelas suas colocações. O Nelson traz para a gente várias reflexões, colocando que as novas tecnologias continuarão avançando e questiona essa questão, essa noção de pós-pandemia, porque, na verdade, o que está sendo inaugurado é um novo momento histórico e que nós precisamos dar conta porque o mundo definitivamente mudou. E não há retorno possível. E nós precisamos nos adaptar. Destaca a questão da resiliência, não como resistência, mas como uma capacidade adaptativa e criativa. E que nós, enquanto biodança, precisamos aprender
a fazer diferente dentro desse processo. Se Rolando estivesse aqui, nós poderíamos perguntar a ele, mas agora nós precisamos aprender a nos escutar para ver quais são os caminhos criativos que nós estamos fazendo para poder estruturar, reestruturar, repensar, viver a biodança de uma maneira diferente. Pensar vivência, afetividade, todas as linhas online, isso é um grande desafio. Fechou o microfone, Elisa. Fechou. Ok. E obrigada. E ficarmos mais atentos, porque o mundo vai estar e já está mais carente de contatos, mais carente de carícia, de toque, isso está cada vez mais escasso e infinitamente mais carente na promoção da vida. Os grandes congressos, a tendência, possivelmente, vai ser desaparecer ou fazer coisas de uma maneira reformulada, e que nós vamos precisar colocar a biodança como lugar de diversão, de toque, de acariciamento, possivelmente não mais fechados em hotéis, mas vamos dançar bastante em desertos, em praias, em todos os lugares que a natureza nos oferece também. Enfim, a biodança ela não vai aparecer como uma forma de entretenimento, de divertimento, mas como, possivelmente, o sistema mais potente que nós estamos aí. Muito grata, Nelson. Muito difícil fazer essa sua síntese, porque são muitos elementos, mexeu bastante comigo, quase que eu perdi aqui a noção do tempo. Então, muito grata. E passo a palavra para o nosso querido Sérgio Cruz. Sérgio, que é brasileiro, eu sempre gosto de destacar isso, porque vejo esse histórico do Sérgio na biodança com muito orgulho, e eu destaco isso porque a trajetória dele fala também da trajetória de todos nós brasileiros. Agradeço muito essa sua trajetória, Sérgio, e como vocês sabem, todos nós sabemos, Sérgio é o nosso presidente da International Biodança Foundation, e que com muita maestria tem feito toda essa transição, né, da biodança, de uma fundação, para esse momento de uma federação ampla, democrática. Já deixo aqui, Sérgio, meu agradecimento e reconhecimento por todo esse seu trabalho de cuidado com o movimento da biodança. Então, eu passo a palavra para você. Muito grata por você estar nessa agenda lotada, conseguir estar conosco aqui. Seu microfone está mudo. Mutou de novo. Agora deu, né? Gente, boa noite para todos. Não, boa noite para mim, né? Porque aí está ainda no final da tarde. Aqui a gente já está em 10 da noite, 10 e 10. Bom, gente... Eu, na verdade, nem tá bom para mim falar por último, porque, em realidade, eu não tinha nem ideia do que eu poderia falar sobre esse pós-pandemia, né? Mas eu acho algumas coisas são muito importantes. Eu não acho... É verdade que a gente está tendo um cambiamento, uma mudança de época, epocal, eu também acho. Mas eu não sou drástico dessa maneira, eu acho que a gente vai retornar coisas essenciais, simplesmente porque a gente, como biodança, falava de uma coisa extraterrestre e o mundo continuava individualista e procurando se separar, e procurando, eu vivo na Europa, então sei bem o percurso que eles estão fazendo, que eles fizeram e continuam fazendo, e também a publicidade que eles vendem para o resto do mundo, de que aqui a gente está fazendo as coisas ideais e tal, quando, na verdade, as pessoas estão morrendo de falta de amor, de contato, cada um está na sua casa, ótimo, todo mundo tem sua casa, claro, e com grades de ferro para se proteger e um cachorro enorme em casa vivendo sozinho, né? Então, na verdade, esse modelo está totalmente falido e a gente da biodança
aqui na Europa a gente teve um sucesso enorme exatamente porque a gente está resgatando o essencial, que é o contato, e que não é absolutamente um online. Eu nem vou falar mal do online, mas eu não acho de nenhuma maneira, eu sei que o online está se instalando em alguns aspectos, mas que não é o nosso futuro. Não é o nosso futuro, ou a gente vai morrer. Eu não tenho absolutamente nenhuma fascinação por isso. Tá? Eu me lembro quando saíram os primeiros celulares e que a gente tinha medo de radiação. E eu tive um aluno do meu terceiro ciclo, há 20 anos atrás, que abandonou a escola porque sempre tinha um ou dois celulares na sala ligados, né? E era uma época que, na verdade, tinha realmente um ou dois celulares na sala, porque nenhum outro tinha celular, né? E hoje mudou completamente. Eu não acredito realmente que a gente está fazendo uma mudança tecnológica de nenhuma maneira biocêntrica, eu não acredito. Eu tampouco acredito que o capitalismo está no final. Eu acho que ele vai estar no final, porque agora eles passaram dos limites deles, né? A tecnologia, para mim, o meu modo de falar, de pensar, toda a radiação que a gente está tendo nesse momento é algo impossível. A gente pode continuar mais um pouco, mas está todo mundo sem dormir, e aí tem muita coisa. Tem a pandemia, claro, tem o que a gente está sofrendo da exclusão que está acontecendo, e mesmo o medo de morrer também, mas eu sinto que é como se o capitalismo conseguiu entrar no momento da pandemia e está colocando a radiação no máximo, que a gente até 6 meses atrás estava ali brigando para que não entrasse o 5G, e tudo, e agora foi, porque agora parece que a tecnologia é o ideal, né? O capitalismo já não queria mais pagar lugares para a gente trabalhar e que cada um trabalhasse em casa. É claro que tem vantagens trabalhar em casa, mas tem alguma coisa que está acontecendo nesse momento que é uma raiva muito grande das pessoas. Não é só depressão, mas está como se o mundo tivesse, nesse momento, principalmente no primeiro mundo, vamos dizer, na Europa, mostrando claramente a doença que toda comunidade tem e que eles precisam voltar a se abraçar. E aí o abraço que a gente fala tanto, que era um movimento um pouco New Age nosso, é como se a gente fosse uns diferentes que querem abraços, beijos e tudo, hoje está ficando evidente. Então, eu não acho muito que o nosso caminho vai estar no online. Eu acho que o online trouxe algumas coisas importantes que podem ajudar. E, então, tem um pedaço para a gente que o online pode ajudar. Eu comecei a trabalhar no online mesmo que eu tinha uma resistência muito grande, mas eu comecei a trabalhar para dar continente aos meus grupos, aos meus alunos, que eram muitos. Eu tinha 2 grupos grandes e tinha acabado um outro que ainda não tinha praticamente acabado, então eu fiquei com 3 grupos para cuidar de mais de 50 pessoas e eu tinha que cuidar desses grupos. Então, para mim, online na época, mesmo que eu não gostasse do Zoom, a gente fica... está tendo a pressão alta e um monte de gente, está tendo uma série de reações, sonhos recorrentes, um monte de coisa está acontecendo porque a gente está todo o tempo no computador, mas não é exatamente aquele computador do pessoal que está trabalhando no computador. O Zoom ou esse tipo de relação online está criando alguma coisa que a gente ainda não sabe, é um mistério. Agora, eu não quero falar mal do online, né? Eu assumi o online por necessidade, porque as pessoas precisavam de continente, precisavam estar juntas, e eu não podia abandonar os grupos dizendo não dá para trabalhar. Então, a gente está se juntando. Claro que... Fecha que eu abro de novo.
a mulher catar na sacolinha. Então, gente, eu sinto que, claro, então eu mantive grupos, em realidade eu formei um grupo em setembro novo que estava esperando para começar, e aí em um mês e meio fechou, e aí a gente passou a estar online, né? Um grupo de escola, que eu acabei seguindo online, são 4 trabalhos que eu fiz online para eles, e percebi também que realmente, mesmo no online, considerando pessoas que fazem biodança, que já fizeram biodança por tempos, a gente percebia que tem algumas coisas muito interessantes, inclusive de intimidade, né? A gente percebia quanto a gente está entrando na casa das pessoas, tinha alguém que estava sempre na cozinha com a torneira da cozinha atrás, outro que estava dançando num pedacinho entre a janela e a cama, e não tinha mais aquele meio metro que para poder dançar, as crianças, os pais, quem vive com alguns ancianos em casa, ou os gatos, os cachorros, todo mundo entrou no online. E, na verdade, tinha algo de interessante e difícil de dar um parecer exato, mas que realmente tem um lado de intimidade. Mas, mesmo assim, eu sinto que está ficando muito claro, e a gente vê na Europa mais do que nunca, que os aglomerados de pessoas, as pessoas estão precisando de aglomerados de pessoas. E estão demonstrando nas praças. A gente está todos os dias na Itália inteira, a Europa inteira, todo mundo na praça, que não está somente protestando contra a pandemia, mas está mostrando que tem necessidade e não podem mais ficar bloqueados em casa. Então, eles estão quase preferindo morrer de pandemia, mas estar junto. Então, não estou vendo como um protesto exatamente. Agora, claro, eu vejo que o capitalismo entrou com a informática que há anos que estava para entrar. E aproveitou a possibilidade e entrou. Tá? Então, aqui na Europa, eles te dão ajuda para você comprar uma bicicleta, mas também ajuda para você comprar um computador e pagar uma linha internet de 5G. Então, é alguma coisa bem interessante isso, hein? Ou seja, a gente está com o capitalismo completamente dentro da gente, é como vejo. Mas, ao mesmo tempo, as pessoas estão percebendo, mais do que nunca, que precisam de outras pessoas, que é uma coisa que nós, da biodança, falamos há anos. Então, para mim, o fato de retornar aos grupos, eu não tenho dúvidas que vai retornar. Vai retornar de qualquer maneira, como estão fazendo aqui, fazendo o exame na sexta-noite para poder fazer o fim de semana, todo mundo fazendo o exame de COVID, o teste rápido para poder estar junto. Ou seja, tem alguma coisa gritando para todo mundo. Agora, claro que a gente vai ter que se adaptar e vai ter que inventar novas formas. Uma das formas principais, claro, que é sair das salas e ir para a natureza. Não acho que tem... Eu não tenho muita dúvida que os congressos vão terminar. Eu não tenho essa catástrofe na minha cabeça. Porque os congressos sempre foram muito necessários para a gente estar junto e dançar junto. Né? Tudo que é teoria, a gente poderia, nos congressos, ser transferidos em online. Mas o efeito de um congresso, de dançar com 600 pessoas numa sala, que é o que acontece nos congressos, não tem, eu não acho que tenha alguma coisa que possa substituir. Ou seja, eu não estou absolutamente de acordo que vai desaparecer. As coisas essenciais da biodança, que é o arroz com feijão, como eu digo na Europa sempre, que as pessoas dão risada, né? Porque eu falo arroz e feijão e eu tenho que explicar para eles o que é arroz e feijão, é o cotidiano, né? Para a gente. Esse arroz e feijão
que é o cotidiano, que é o que a biodança dá para a gente, está sendo cada vez mais valorizado por todos. E a exigência de voltar a sair na rua, a se olhar, a baixar essa raiva que está acontecendo com as pessoas, é uma necessidade para todo mundo. Então, eu sinto que a biodança tem uma tarefa muito grande nesse momento, onde, claro, que a gente vai ter que atuar bem e vai ter que se adaptar, talvez, como alguns falaram, a gente não vai ter mais a biodança como a gente tinha antes. Mas qual é a biodança que a gente tinha antes? Mesmo no Brasil, a biodança tem sociais e tem salas. Ou seja, tem gente trabalhando em sala com grupo restrito, a pagamento, tá? E tem gente trabalhando em praça, sem pagamento. Ou seja, claro que o social para nós vai estar no ponto principal. A única coisa que eu acho é que o social vão estar todos os seres humanos, porque todos os seres humanos estão carentes e necessitados de abraço, de contato, de natureza, né? Quando a gente trabalhava na sala, o Rolando dizia, numa sala de biodança, a natureza são os seres humanos. Então, a gente tem que estar grudado nesses seres humanos. Se a gente estivesse fora, junto com as árvores, com a água, com o mar, com a montanha, a gente tinha outros estímulos muito biocêntricos juntos com os seres humanos, os animais e tudo que está em volta em termos de natureza. Dentro da sala, a gente tem os seres humanos. Isso é a natureza que a gente tem dentro de uma sala. Não é o aparelho de música, não é as almofadas, mas é as almofadas que somos nós mesmos, né? Para que cada um possa se apoiar. Então, eu acho que as coisas essenciais, eu acredito muito que as coisas essenciais da biodança vão voltar. Porque agora, por exemplo, a gente está percebendo aqui na Europa, está voltando uma biodança em forma de protesto, que as pessoas se abraçando na rua em forma de protesto. Quer dizer, eles não sabem que tem a biodança, né? Mas estão juntando em quantidades absurdas de gente, acima do que poderia ser num momento de pandemia, mas como uma rebelião interna. Eles não querem mais estar sozinhos em casa e não querem nem tampouco ser impostos a estar fazendo aula por online. Os meninos têm que ir para a escola, têm que se reunir com pessoas, têm que aprender a ser gente com outras gentes, né? Então, realmente, eu sinto que como a gente pode se adaptar ao online? A gente teria que ter uma capacidade de separar bem o que é e o que não é. Ou até onde a gente pode chegar, até não. Tá? Até onde a gente pode realmente trabalhar, tocar o senestésico, ou o quanto a gente tem que fugir de algumas estruturas que pode funcionar bem no online, mas que não está satisfazendo as exigências básicas de cada ser humano, que é de se olhar de verdade, que é se tocar de verdade, que é sentir cheiro, que é sentir a pele, que é sentir o suor. Tudo que quem faz biodança sabe muito bem, né? E hoje eu vejo que, incrivelmente, as pessoas que não fazem biodança, que nunca fizeram, que nem conhecem, acabam tendo que estão percebendo que tem necessidades. E então está aparecendo uma coisa que a gente, quando falava, eu me lembro que quando a gente chegou na Europa, a gente dizia para... As pessoas perguntavam imediatamente para que serve a biodança. E a gente não podia dizer para fazer, para estar bem. Eles falavam, para estar bem? O que quer dizer? É pouco. Se a gente dissesse, não, biodança serve para dar prazer, eu não vou pagar por isso, né? Prazer, o que significa? Tá? Então, para que serve?
Então, a gente começou a estudar desde o início, quando o Rolando chegou, que a gente veio para a Europa em 88, eu vim junto com o Rolando, e a gente já ficou louco, porque o Rolando já começava a falar de fisiologia e começava a querer provar que o amor faz bem. E muitas vezes eu falei para o Rolando, eu acho que a gente tem que deixar para lá a ideia de comprovar neurofisiologicamente que o amor é importante, porque tem uma necessidade instintiva para todo mundo do amor e de recuperar uma direção imediata a esse amor. Então, eu não acho que a biodança vai se perder. Eu acho que a biodança vai retornar com variações, mas vai retornar com muita força. É isso que eu penso. E é claro que a biodança no social, nas empresas e tudo, de repente, pode ser uma solução enorme, porque, inclusive, as empresas, a tendência é colocar cada um na própria casa, né? E se liberar do imóvel. Tem um lado interessante a nível da poluição que a gente vai deixar de fazer no planeta se cada um parar de ficar em casa. Mas tem um outro lado que é uma exigência de vida muito grande e que a gente tem que encontrar outras vidas para poder alimentar a nossa. Eu não sei muito bem se eu tenho mais o que falar. Eu acho isso, né? A ideia de que os congressos não vão ter mais realmente me incomoda bastante. Eu não acho. Quando Rolando Touro recebeu um terreno lá em Fortaleza para fazer a Universidade da Vida, a gente estava aqui na Europa, e ele falou para mim, a Universidade da Vida já tem, porque a gente ganhou um terreno. E eu, na época, ri e falei, mas Rolando, mas como a gente vai construir uma universidade? Eu estava pensando fisicamente. E ele falou, gente, a gente tem tudo o necessário para uma Universidade da Vida. A gente tem pessoas. A gente pode dançar num parque. Se a gente ganhou um terreno, ótimo, melhor ainda. Mas também, se não tem, a gente vai dançar no parque. A gente tem capacidade, poder humano, recursos humanos, pessoas. E isso é a Universidade da Vida. Acho que eu parei por aí. Obrigada, então, Sérgio. Agradeço muito a sua fala. O fato de você resgatar essa importância do contato, de você colocar essa reflexão se realmente o online seja o futuro da biodança e qual é o lugar da tecnologia e até que ponto isso vai ocasionar um câmbio radical na biodança. Eu acho que nós temos que realmente refletir. O Sérgio, ele traz também chama atenção para essa questão de que existe uma outra emergência com relação à questão da raiva e do distanciamento das pessoas. Então, não está sendo colocado só uma questão do medo, mas a questão da raiva e de uma certa hostilidade com relação ao outro, que isso está quase virando uma questão patológica, porque está sendo produzida socialmente. E esse desdobramento é uma questão que nós vamos ter que aprender a lidar. Que o online ele pode ajudar a gente em um determinado momento sobre a questão de dar continente e oferece algum nível de intimidade, mas que a gente não pode perder o foco com relação à potência do encontro presencial, que o contato e a carícia eles são insubstituíveis e que a natureza da transformação afetiva passa necessariamente pela presença física. As pessoas estão precisando de pessoas. Não é? E que os grupos presenciais eles vão ser retomados e que não sabemos se podem ser em hotéis, mas certamente na natureza uns com os outros e na natureza de uma forma geral. E que isso vai ser cada vez mais valorizado e que o essencial da biodança ele é potente porque ele fala de amor,
ele fala de viver com amor. Então, também é muito difícil para mim fazer toda essa síntese, né? Estar aqui nesse lugar não é mole, mas eu agradeço muito a sua fala, Sérgio. E agora, nesse momento, nós vamos... Deixa eu só dizer que eu acho que eu vou ter que sair nesse momento, porque aqui já está um pouco tarde. Tá certo. Nós agradecemos muito a sua presença, de poder colocar na sua agenda e nesse horário. Não é? Mas aqui são 5:30 PM, né? Agradeço muito a sua presença e trazer essa reflexão para a gente. Não é? E aí nós vamos, agora temos um espaço, ainda que curto, não é? Para alguns questionamentos, algumas colocações e contribuições. A Marinalva, ela colocou uma questão lá atrás, né? Porque foram tantas questões que foram se acumulando, mas a Marinalva coloca um desafio que eu gostaria de destacar aqui, porque eu estou tentando anotar, né? E, Marco, eu vou precisar da sua ajuda luxuosa também, por favor, nesse momento. Mas a Marinalva, ela coloca uma questão: como é que os facilitadores que não possuem suporte emocional podem... Não possuem, como é que os facilitadores que não são psicólogos podem dar um suporte emocional para as pessoas em crises de ansiedade? E eu vou aproveitar essa questão da Marinalva e vou ampliar, não é? Porque nós vimos que existe um conjunto de desdobramentos que não são só ansiedade, não é? Mas que tem a ver com processos de depressão, de medo. O Sérgio destacou também essa questão da raiva. E aí eu passo a bola para os nossos palestrantes. Como é que os facilitadores podem lidar com os facilitadores que não são psicólogos podem lidar com essa questão aí desses desdobramentos de ordem emocional e mental? Vou deixar em aberto para que vocês possam rapidamente falar, quem quiser falar primeiro, sabendo que a resposta agora é curtinha. Legal, eu queria dar um retorno que eu acho que foi colocado, eu vi essa pergunta logo depois de uma fala minha, né? Então, foi, sim. Assim, eu acho que é importante a gente ver que o lugar da biodança não é exatamente de uma terapia, né? Mas essas questões da saúde mental, elas fazem parte do universo da biodança, não no sentido de atuar como uma terapia. Então, a presença nossa como facilitadores independe de sermos psicólogos ou não, né? Uma biodança bem feita, uma biodança com presença do facilitador, né? E presença do grupo, ela dá suporte a situações emocionais, né? Agora, claro, o nosso objetivo não é tratar a ansiedade, não é tratar a depressão, mas sim ajudar as pessoas a se conectar com a vida. E isso, né? Esse fato de se conectar com a vida, se conectar com o seu potencial de saúde, ajuda as pessoas a superar suas crises emocionais. Né? Então, a via não é substituir o psicólogo, né? Mas sim a via é fazer biodança, né? O papel da biodança. Isso. Grata, Mirtes. Alguém gostaria de complementar? Sim, eu também concordo com Mirtes. A biodança tem uma potência que muitas vezes sustituye y mejora los procesos terapéuticos. Yo no estoy negando la capacidad de los psicólogos, yo también soy psicólogo. Sin embargo, a pesar de que soy psicólogo y que hacía terapia de grupo y una cantidad de cosas más, hoy en día me dedico a la biodanza porque siento que su eficiencia es enorme y que de alguna manera en los momentos de mayor crisis de mi vida, independientemente de que fuera psicólogo o no, las crisis aparecieron igual. La biodanza fue la que me ayudó a resolverlos. El conocer del problema me ayudaba, pero vivir el problema y resolverlo desde el positivo, como lo hacemos en biodanza, sustituir
una vivencia dolorosa por una vivencia amorosa, llena de contenido afectivo, con cuidado, fue lo que me ayudaba a hacer el gran cambio. Entonces, en ese sentido, yo creo que biodanza es sumamente potente. Es un enorme, gran antidepresivo, antiansiolítico y sanador en muchísimos sentidos. Inclusive, no sé, yo he hecho tantas cosas con biodanza que no tiene sentido ponerme a explicarlas una por una, pero la potencia del sistema es enorme. Grata, Nelson. Você gostaria de colocar, acrescentar algo, Adriana? Não? Nós temos aqui uma outra... Deixa eu só colocar uma coisinha que eu acho que é interessante, que eu gosto de dizer assim que às vezes as pessoas dizem a biodança é um excelente auxiliar para a psicoterapia, né? Eu acho que em alguns casos a psicoterapia é um excelente auxiliar para a biodança. Eu acho que assim, em primeiro lugar a biodança e depois, se é necessário para alguns casos, um acompanhamento psicoterápico. Grata, Mirtz. Tem uma outra questão aqui do querido Kevin. Que bom que você está aqui, Kevin. O Kevin pergunta se vocês acham que a educação biocêntrica aplicada nas instituições educativas, instituições educativas, quando o contato não pode ser incluído devido às exigências legais. Então, como fazer, o que vocês acham dessa aplicação, sendo que o contato não está podendo ser feito? Bueno, creo que ese es el trabajo que tenemos que hacer para reformular la formación de nosotros como facilitadores. Y para los que son directores de escuelas, repensar la formación que estamos dando. Tenemos que buscar la forma y la vamos a encontrar. Sin duda ninguna la vamos a encontrar. Ahora, que no es una solución única, ni fácil, ni de por una sola vía. Sí, seguro. El contacto va a existir siempre. Y lo vamos a lograr hacer. Con pandemia o sin pandemia, lo vamos a continuar haciendo. Como lo decía Sergio hace un rato, la gente se va a seguir reuniendo, rompiendo las reglas, porque el hambre que todos tenemos de caricias, de contacto, de encuentros, de afectos, de miradas, de sudores, de lágrimas, es enorme. Y todos queremos compartir eso. Entonces, de alguna manera vamos a romper toda barrera. Todos los muros que se construyan, los vamos a romper. Pero llevará un tiempo y también queremos hacerlo en apego a los requerimientos académicos cuando sean necesarios y también para aprender o reaprender a hacerlo de una manera diferente. La respuesta no la tengo, pero sí sé que vamos a seguir adelante, sin duda. No me cabe la menor duda. Soy muy optimista en la capacidad del ser humano para recrearse. Eu vou fazer aqui uma pequena transgressão para dizer para o Kevin que eu sinto que nós já estamos na terceira geração da educação biocêntrica. A primeira, inaugurada por Rolando Touro, brilhantemente. Inclusive, gostaria de dizer para vocês que a Cecília Touro acabou de lançar um livro reunindo os trabalhos do Rolando sobre a questão da educação biocêntrica. Também foi publicado, né, pela editora Quarto Próprio. Então, é muito interessante, se vocês puderem adquirir, é um material que reúne todas as reflexões de Rolando sobre educação biocêntrica. Então, essa, para mim, eu considero a primeira geração da educação biocêntrica. A segunda geração foi aquele conjunto de esforços que foram feitos ao longo do tempo, com contribuição de diversos facilitadores, né? Que nós podemos destacar no Brasil e em vários outros lugares também, na Itália, enfim. Existem vários esforços coletivos que foram realizados e que esses esforços coletivos imprimiram características bem específicas à educação biocêntrica, porque, evidentemente, incluíram a contribuição das pessoas, não é? Eu estou colocando a minha visão sobre isso, não é? Então,
Nós temos a contribuição de várias pessoas no Ceará, no Rio Grande do Sul, em Santa Catarina e em vários outros lugares do mundo. E na Colômbia temos trabalhos lindos também com a equipe da Liliana. Então, nós temos vários historicamente, um conjunto destacado e fértil de contribuições, não é? E criativas. E creio que nós estamos entrando agora na terceira geração da educação biocêntrica, que deve fazer, na minha avaliação, um diálogo mais profundo com os aportes da educação emocional, que é distinto daquela resposta rasa de alguns proponentes da inteligência emocional, que inclusive era objeto de crítica do Rolando. Mas nós precisamos ampliar o nosso olhar para podermos dar mais potência a isso. Então, eu agradeço, desculpe a transgressão aqui, porque eu estou mediando, né? Mas me toca muito. Né? E são novos desafios que nós estamos aí tendo que lidar. E que bom, né? Estarmos juntos podendo lidar com isso. Né? Alguma outra questão? Sim, há uma questão aqui também de Damis, que coloca aqui, quer perguntar se há alguma experiência de dar continência a pessoas na terceira idade, porque há um pânico terrível no contato de romper as regras e que essas pessoas também têm resistência à tecnologia. Então, eu vou colocar essa pergunta como a última pergunta, tá certo? Quando nós estamos lidando com as pessoas que estão na terceira idade ou na melhor idade, o que é que nós podemos fazer isso? Como é que nós podemos dar uma resposta biodançante? Bueno, aí há muitos aspectos que hay que considerar, não solamente as pessoas de la tercera edad, os enfermos com enfermidades crônicas peligrosas, o que ya son de tal manera establecidas que no tienen cura, pero que hacen biodanza como un auxiliar de sobrevivencia o de mejor calidad de vida. Yo no he visto hasta ahora que se resistan al encuentro. Es más, las veces que hemos tenido reuniones, por ejemplo, con los grupos de personas que tienen algún mal establecido, y que antes lo hacíamos presenciales y ahora lo tenemos que hacer en línea, están desesperadas por retornar a los encuentros presenciales. Y los están pidiendo, y dicen que prefieren el abrazo a la soledad, el abrazo a la falta de contacto. Es posible que exista una cierta resistencia al inicio, pero cuando la gente conoció el efecto del afecto, del abrazo, del contacto y de la caricia, no quieren perderlo, quieren retornar a eso porque eso los sana, los ayuda a ser más jóvenes, los rejuvenece. Entonces, de a poquito tenemos que ir induciendo a los encuentros, dando confianza y respetando las medidas sanitarias adecuadas para que esos encuentros se den con cierto nivel de seguridad para las personas mayores. Una vez que esas personas mayores estén vacunadas, a pesar de las resistencias que hay a la vacuna, muchos se van a sentir más seguros y a partir de allí vamos a poder trabajar de una manera diferente. Nosotros estamos trabajando con un grupo que tiene parálisis cerebral y otro grupo que tienen problemas severos de movilidad, que además no tienen cura y que dirigen directamente a una cercanía a la muerte. Y esa gente que si se enfermara del COVID irían seguramente a la muerte, no les importa, prefieren hacer biodanza y hacer encuentros y darse caricias que perder la oportunidad de vivir intensamente el instante. Y yo también tengo 80 años y hoy en día hago vivencia presencial. Porque no me importa, porque si me tengo que morir haciendo lo que me gusta, lo voy a hacer. Eu fiquei aqui com dificuldade de achar meu microfone depois dessa fala. Alguém mais gostaria de complementar, Adriana? Eu fico pensando se
se de fato essa afirmação, né, de que as pessoas, né, da maioridade são realmente resistentes à tecnologia, né? Acho que a resistência ela está no ser humano para além da idade se tem, né? Então assim, eu tive essa experiência, né, nessa comunidade, com as senhoras de 80, 90 anos que aprenderam, né, a lidar com o Zoom, sim, né? E sinto que esse quadro da terceira idade, não sei, né, assim, olhando aqui, por exemplo, as instituições de longa permanência, né, onde os idosos, né, casa de idosos, assim, eles foram, a maioria, aqui pelo menos em Belo Horizonte, já foram todos vacinados. Então, isso dá, dentro da comunidade, em alguns espaços, uma certa possibilidade de ter o contato, né? Porque a pessoa já se vacinou e realmente teve uma redução de casos mesmo, né, de idosos depois da vacina. Então, acho que isso abre, de casos graves, né, assim, de internação. Então, acho que isso abre a ponta para a possibilidade de encontro presencial dentro das instituições ou mesmo, né, ou mesmo fora. Então, também é um outro cenário aí que é verdade. E até outro dia, meu filho falando, brincando, ele falou assim, agora os idosos estão saindo na rua, mãe. Está todo mundo, tudo nos bares, e os jovens tendo que ficar em casa. Então, que antes os jovens estavam levando, né, a doença e tal. Então, eu sinto que é essencial isso de retornar, o que o Nelson disse mesmo, né? O contato é essencial. E eu acho que a gente vai fazer isso, né, aos poucos. Então, abril, vamos para a natureza, vamos para a praça, né, vamos para outros espaços. Né? Eu não acho que a biodança online, vamos dizer assim, é o futuro da biodança de forma alguma. Né? Eu acho que realmente é uma adaptação nesse momento e em algum momento, sim, a gente precisa do essencial, a gente precisa de contato, a gente, né? Mas penso também que cada facilitador, né, eu acho que precisa se pautar na sua experiência, né, naquilo que o grupo está pedindo também, né, para a gente também não ser irresponsável. Né? Assim, acho que, como facilitadores, a gente está conduzindo pessoas. Né? E eu acho que é isso, então. Para mim, a terceira idade, ela não resiste assim, não, viu? A tecnologia, não, pelo menos a minha experiência. Eu gostaria de colocar também que, assim, eu acho que pessoas que têm dificuldade, né, tanto com tecnologia quanto com a própria interação, né? Por exemplo, eu, até início da pandemia, eu trabalhava com um grupo, que era residente em uma instituição psiquiátrica, né? Então, eram as pessoas que eram residentes aí, terceira idade, com a maioria com diagnóstico de esquizofrenia. Né? E o que eu observo, assim, que observava naquelas pessoas, que era super importante a interação com outras pessoas que iam junto fazer o trabalho, né? Então, eu acho que, independente de tecnologia ou não, existem algumas pessoas que necessitam de ajuda de outras mais presentemente, né? Então, assim, o que eu observava que eu tinha que trabalhar com a equipe que me dava apoio para essa equipe conseguir interagir com aquelas pessoas, estimulando elas à interação. Né? Então, o que eu acredito que no caso, né, de questões que envolvam tecnologia, é interessante o apoio de outras pessoas. Por exemplo, se a gente vai trabalhar, né, vai levar esse trabalho com a necessidade de tecnologias, que a gente possa pedir auxílio a pessoas que tenham essa capacidade para intermediar essa relação, né? Porque se eu pedir diretamente para uma pessoa que tem resistência à tecnologia, para ela lidar diretamente sem o intermediário, fica muito difícil. Então, acho que daí precisa de pessoas que vão intermediar. Por exemplo, essa semana eu estava trabalhando com um grupo,
E era um grupo de facilitadores até, né? E a gente estava trabalhando sobre utilização de novas tecnologias. Eu tinha feito uma proposta para eles, né? E a proposta envolvia fazer um vídeo. E uma senhora disse, meu Deus do céu, como é que eu vou fazer um vídeo? Daí ela pediu, pela primeira vez na vida, ela pediu auxílio a uma filha. E a filha, com mau humor e tudo, ajudou ela. No final, elas se envolveram fazendo aquele trabalho, né? E foi uma experiência super legal para as duas, né? Então, eu acho que também nos cabe ajudar a estabelecer esse tipo de relação, às vezes dentro da própria família, às vezes com um cuidador, onde se possa ter essa relação de colaboração e aprendizado, né? Deixar a pessoa perdida sozinha, né? Eu acho meio complicado. Nos meus grupos, o que eu observo é que as pessoas mais velhas, né? Mais idosas, né? Elas às vezes têm essa resistência, e pessoas que têm mais aptidão para a tecnologia, elas ajudam umas às outras, né? Por exemplo, eu tenho trabalhado com filmes, né? E daí, às vezes, a pessoa não sabe como lidar com uma plataforma de vídeo, né? A pessoa tem lá, sei eu, tem mais idade, nunca ouviu falar de plataforma de vídeo, como é que faz isso? Eu vejo que pessoas do mesmo grupo ajudam. Ah, por favor, faz assim que vai dar certo. Eu acho que o nosso trabalho não é ensinar exatamente isso, mas facilitar com que as pessoas se ajudem para fazer. Eu considero particularmente que ajudar as pessoas a interagir para aprender algo é um trabalho de facilitação. Eu tenho acredito nisso, né? Que quando eu estou estimulando as pessoas para interagirem e aprenderem umas com as outras, eu estou facilitando. Eu acho super importante isso. Eu tenho que fazer aqui os meus cortes, Adriana. Vou deixar você para falar daqui a pouco, que aí você já embala e já finaliza. Bom, nós estamos chegando ao final, ainda existem algumas questões, né, sobre até que ponto, né, a biodança não pode integrar os próprios familiares, essas pessoas, né, da melhor idade, enfim. Mas veja, é o nosso primeiro debate, não é? Muitos outros virão. Eu acho que eu vou... Fechou o microfone, Elis. Sim, nós vamos passar agora para as... Na verdade, a despedida, né? A fala final dos nossos palestrantes queridos. Eu quero dizer para vocês assim que... Vou pedir para a Mirtz para fazer a última fala. Também, Mirtz. Quero agradecer a presença de todos vocês aqui. Foi muito lindo esse momento, foi muito rico. Aprendemos bastante. Eu estou assim, muito feliz mesmo e satisfeita com tudo isso que aconteceu aqui. Quero destacar a presença de todos, quero destacar a presença heróica aqui da Helene, que está na Europa, segurando firme, já está tarde lá e ela está firme e forte aqui com a gente, muito grata pela presença, agradeço a presença também, para mim é muito bom ver as pessoas, amigos, queridos, a Delma, enfim, não posso dizer o nome de todo mundo, porque é muito bacana. Agradeço a parceria da Frater mais uma vez, porque tornou possível que a rede pudesse, junto com vocês, proporcionar esse momento. Não posso deixar de colocar para vocês, convidar vocês como diretora da rede, né? Que vocês olhem o nosso site, redebiodançabrasil.com.br. Nós fizemos uma reformulação no nosso estatuto para poder ter mais pessoas perto da gente, para criar um coletivo mais afetivo, para que a gente possa pensar novos lugares de formação, não formação inicial em biodança, mas lugares como esse, grupos de estudo, né? E a presença de vocês vai ser muito bem-vindos como associados. Então, eu agradeço bastante, cheguem junto da gente na rede, a gente está de braços abertos. Então, eu vou passar a palavra para a Adriana, que eu tive que interromper rapidamente, para falar 2 minutinhos, depois para o Nelson e para a Mirtz. Grata demais ao pessoal da Frater, Marco e Bruna, vocês tornaram possível esse nosso encontro. Muito grata. Então, é isso.
Ah, então, é só corroborando, né, que a Mirtes colocou aí. Eu acho que como essa experiência de ajudar, né, como que isso agora tá bem evidente, né, nessa comunidade que eu trabalhei online, né, um grupo de pessoas ia lá ajudar as senhoras a mexer com a tecnologia. Acho que isso é essencial, essa rede de apoio, só para acrescentar isso. E terminando assim, né, esse momento, estou muito grata também de estar aqui, né, o aprendizado de ouvir, né, os amigos aí, os colegas facilitadores e a presença de cada um, eu agradeço, né? Acho que a gente está no momento iniciando, né, na verdade, as reflexões sobre esse momento, né, que a gente está vivendo. E eu acho super importante ter encontros como esse. Para mim é essencial como facilitadora, como diretora, né, da gente estar se revisitando, revendo e ampliando a nossa consciência, né, para a gente ficar num mundo mais sustentável, mais amoroso. Então, gratidão a todos. Bien, me despido de ustedes entonces. Gracias por esta invitación a Mirtes, a Frater y Elisa por ese trabajado resumen que hiciste de todo lo que yo dije y de lo que dijimos cada uno de nosotros. Adriana por tus aportes. A Sergio por disentir, lo cual mejora las cosas, porque si todos estuviéramos de acuerdo esto no tendría sentido. Y me parece que es fundamental seguir en la búsqueda de los disentimientos, de las diferencias para encontrarnos en el camino de las nuevas soluciones. Si todos estuviéramos de acuerdo, aquí no pasa nada. Sería la entropía perfecta. Pero si afortunadamente aparecen diversas formas de pensar, nos enriqueceremos todos. Estoy seguro que de esta audiencia tan joven y tan llena de ganas de hacer cosas, van a ir surgiendo múltiples posibilidades que van a enriquecer todo lo que se está haciendo en este momento. Muchas gracias a todos ustedes por participar, gracias por los que me invitaron y hasta la próxima. Gracias. Então, eu quero também agradecer, assim, dizer que eu estou encantada de poder partilhar com vocês. E bom, é isso, né? É se colocar na roda, né? Para discutir algo que a gente não tem muita ideia do que é, porque a gente está falando de futuro, né? E futuro, bom, só o tempo nos dirá, né? Mas é importante, acho que a gente refletir para ir conduzindo o nosso barco nas direções que podem cuidar no nosso movimento, né? E poder navegar nessa maré conturbada. Né? Bom, também quero agradecer no nome da Frater, né? Eu sou parte da rede, mas também agradecer no nome da Frater a parceria, a confiança, né? De a gente poder estar utilizando a potência, né, de dois grupos para, né, concretizar esse evento e também deixar o convite, né, se eu acho que hoje o conteúdo principal da Frater está muito divulgado, nem tanto pela Frater, mas mais pelo canal, né? A gente tem colocado o canal no canal do YouTube muito conteúdo, então convidar a vocês para conhecer o canal, né? Ele tá no meu nome, na realidade, né? Ali tem bastante conteúdo, tem coisas interessantes sobre biodança. E bom, deixar assim o desejo de que a gente possa fazer mais vezes, iniciar, que essa seja só o chute inicial de uma discussão que vai acontecendo, não só dentro desse tema, né, mas de todos os temas. Eu acho que um dos benefícios desse aprendizado de lidar com a tecnologia é criar esses espaços que seriam, em outras circunstâncias, seria muito difícil juntar pessoas de tantos lugares diferentes para conversar, né? Então, eu acho que esse é um benefício legal que a gente está tendo. Então, é isso. Muito obrigada. Obrigada, gente. Até a próxima. Até agora.